myself that maybe he ain't worth it. Too bad I hate advice. 'Cause out of sight and out of mind is perfect. It's so hard to decide. Oh, I know he got me good in his pocket. I know that I'm just a treat. Well, the taste is better. Oh, go on. Chewing my bones out when he's done his A gente spinning. resolveu fazer uma luminária pra colocar lá na cozinha, de teto. E a gente vai usar essa madeira aqui, que é uma madeira... Que madeira que é mesmo, nega, essa madeira? Esse é o cambará rosa. E ela tem as medidas de 15 de largura. E a espessura É 5 centímetros. 5 centímetros a espessura dela. E aqui, o comprimento, a gente pegou com 1,60 m, porque é o tamanho que é da minha janela lá. Porque eu quero que ela fique em cima da janela, já já vocês vão entender, eu vou colocar lá. E aí, gente, nós compramos também esses spots pra gente fixar aqui na madeira. A gente pegou 4, a gente comprou numa loja de material de construção. E a gente já vai fazer as medidas aqui certinho pra poder dividir, né, o espaço entre eles pra ficar bem uniforme e bonito lá depois de pronto. Então aqui, para esse tamanho de madeira que a gente vai usar, a gente vai deixar aqui um espaço de 15 centímetros daqui da... Como chama isso aqui? Borda? A borda. Daqui da borda. 15, né, nega? Aqui, né? 15. E 15 desse lado aqui também. Isso pra gente dividir. Pra gente poder encaixar certinho o espaço dos spots. Pra gente encaixar os 4 spots na madeira, a gente dividiu por 4 o espaço restante da borda, que deu 32 centímetros cada medida. 32. 32. 32,5, na verdade. Né? O maridão mede tudo certinho, se eu ia colocar tudo no zoiômetro. Ia medir mais ou menos, ó, essa fica boa aqui, essa fica boa aqui. E já ia colocar, já ia furar já, não ia medir não. Aí a gente vai usar essa... Como que chama isso aqui? É uma serra-copo 62 milímetros. A medida que dá certinho com esse spot, tá, gente? Lembrando que tem spots que são maiores. Aí vocês, né, se for se inspirar na ideia, vocês usem de acordo, né, com o tamanho do spot que vocês for colocar. Esse que a gente comprou em loja de material de construção, ele é pequeno. Mas tem maiores, tem em formato quadradinho. E a gente pegou esse modelo aqui porque a gente já tem a serra-copo, que dá certinho pra fazer o furo e encaixar ele dentro da madeira. Mas não precisa ser necessariamente igual a essa, né? Atrapalhando o marido. No caso aqui eu fiz a divisão de 15, deu 7,5, a gente achou o meio da madeira, pra ficar um furo perfeito. Certinho, agora furar. Vai lá. Então vai, por aí. One for the pain, no hesitation. Took us again, nothing can save us, yeah. I just wanna be around you. I just wanna be free for the night. All in or nothing, not gonna stop. Dance till the morning light. I just wanna be around you. I just wanna be around you. He looks at me like I know what he's thinking, but I don't have a clue. True talent in avoiding conversation, yeah, it's almost rather cruel. Oh, I know he got me good in his pocket. I know that I'm just a treat. Well, the taste is better. Oh, go on, chewing
Gente do céu, terminamos de furar, mas pensa num trabalho, que madeira dura. Meu Deus, deu um trabalhão. Mas deu certo. Ainda pra ajudar, eu e o marido fizemos umas contas erradas. Não falei pra vocês que era 4 spots? No fim, a gente mediu, não sei que doideira que a gente fez aqui, que ficou 5 spots. Aí ele saiu agora, foi comprar mais um, que só tinha 4, né? E aí, como a gente já tinha errado nas medidas, ele falou assim, então vou furar mais um, aí depois eu compro mais um spot. Então, esse aqui é baratinho, gente. Nos 4 eu paguei R$ 15. E aí ele vai pegar mais um então pra gente pôr, né? Agora vai ficar com 5. Ah, mas tá bom, a madeira é bem grandona, né? Ainda deu certo. Quando vocês forem fazer, vocês medem direitinho, separa, né? O espaço uma da outra. Eu acho que não era pra gente ter feito essa do meio. E aí na hora de furar, né? No calor aqui da emoção, a gente acabou furando uma a mais, mas tudo bem, né? Mas ficou bom, gente, ó. Deu um pouquinho de trabalho. Mas agora eu vou aplicar o stain aqui nessa madeira. Já lixei. Enquanto o marido foi lá buscar, né? O outro eu vou pintando, né? Passando o stain. Pra depois ele já conectar aqui os spots e a gente fazer a instalação elétrica lá na cozinha. E depois eu também tenho que colocar o ganchinho aqui, né? Que ela vai ficar suspensa. Então, já vocês vão ver como vai ficar lá. Acho que vai ficar muito bonita. On the balcony, no one else is home. I swear I drank a half bottle in less than a half hour. I swear I didn't mean to give away my power. On the balcony, and it's getting cold. Can someone, anyone, hold me? I swear I drank to have fun, not to forget. But halfway in, I noticed it was just an outlet. Anyone so alone? What's the secret to this life? I struggle to do right. Anyone, lend me a hand. Tired EP spinning on repeat. Feels like Olha, pessoal, a gente vai colocar a nossa luminária aqui, ó, no rumo dessa cortina. Por isso que eu falei pra vocês que a nossa tem 1,60 m, que é o tamanho, né, da cortina. E aí a gente vai furar agora o teto, colocar 2 ganchinhos, um de cada lado. E lá na madeira a gente já furou, né, como vocês viram. Furamos e colocamos o ganchinho. E aí a gente vai prender com a corrente. Aí depois o marido vai colocar os spots e fazer a instalação elétrica. E aí depois eu arrumo tudo pra vocês verem como que vai ficar bonitinho. Acho que vai ficar lindo, né? feels like everyone is brainwashed. Oh, I would give anything to get some truth. Yes, I could do it all different, but what's the use? Anyone so
Olha, gente, como que ficou lindo demais. Bem do jeito que eu imaginava, só que eu imaginava com 4 spots, né? E a gente acabou colocando 5. Mas ficou bom, ó, colocamos o ganchinho ali, né, que eu falei pra vocês, com as correntes, e agora o maridão vai começar a fazer a parte elétrica. A gente já tem ali onde ficava, né, a antiga luminária, então a gente vai puxar dali a energia e conectar nos spots, tá? Aí essa parte o maridão sabe fazer, ele é eletricista também, né, nego, de plantão. Aí ele vai fazer já a instalação elétrica, depois eu mostro pra vocês como que vai ficar ela acesa. Ah, acho que vai ficar muito bonito. Já tá bonito, né? Tá lindo. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason, but it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to, honestly I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? Muito bom, gente. Eu vou subir ali pra mostrar pra vocês como ficou em cima. Mas ficou bem legal aí. Essa do meio ficou a cor diferente, que é o spot que a gente teve que comprar mais, né? Porque as outras 4 a gente tinha comprado o kit. E essa aqui, quando o maridão foi comprar, ele não percebeu que a luz era quente, as outras são frias. Mas tá bom, né? Já deu o efeito que eu queria aqui, ó. Ai, ficou muito bonito, né? A corrente segurando lá. Depois eu vou tirar aquela última prateleira de lá, ó. Eu quero tirar ela, porque eu não gostei do acabamento que ficou ali no canto. Vou eliminar aquela prateleira de lá. E essa de baixo eu tô pensando em pintar da mesma cor dessa, pra ficar mais harmônico, né? Ai, mas achei que ficou linda, gente. Olha como que ficou bonito, né? E ela ficou assim, do jeito que eu queria mesmo, num estilo mais rústico. Ah, ficou perfeita. Olha, gente, aqui é a parte de cima, então. Ficou assim, ó. Os fios a gente foi grampeando aqui com um grampeador mesmo, ó, pra ficar mais baixinho, né? Pra não ficar aparecendo lá de baixo. Lá de baixo não vê nada. E aqui na parte de cima ficou assim, ó. Ele fez a ligação, ó. Tudo certinho em cada spot, né? Com o mesmo fio. E ligou lá onde era a luminária antiga, né? Até coloquei aqui um vinil pra tampar, um buraco. Depois tem que comprar uma caixinha, né? Pra pôr aqui. Mas ficou muito bom, gente. Olhando aqui de cima, ficou desse jeito, ó. A instalação que o marido fez. E aí, deixa eu descer da escada aqui. Pra mostrar pra vocês embaixo, ó. Ó, embaixo não vê nada. Eu quero colocar um cestinho de plantinha ali em cima. Acho que vai ficar bonito. Eu vou arrumar, depois eu mostro pra vocês. Ai, mas gostei, viu, gente? Uma ideia bem legal e super barata. Eu não gastei nem R$100. A madeira foi 57. Os spots ficaram R$20, né? Que eu comprei um a mais. E a corrente eu já tinha. E os fiozinhos também já tinha. Então eu gastei em torno de R$70. E se você for, de repente, se inspirar na ideia e comprar os materiais, você vai gastar menos que R$100, porque a corrente, os ganchinhos, a bucha, né, pra fixar no teto, esses são bem baratinhos. O mais caro mesmo foi a madeira. Se você, de repente, tiver uma madeira que dá pra você reaproveitar, é melhor ainda, né? Então, o mais caro foi a madeira e os spots, que ficaram em R$20, e a madeira 57. E é uma madeira bem rústica, né, bem grossa, ela tem 5 centímetros de espessura. Então, por isso que ela é um pouquinho mais cara, mas, gente, eu amei o resultado, ficou muito bonito. Bem do jeitinho que eu queria, e além de, né, dar uma claridade ótima aqui pra mim, nessa parte da pia, que eu tinha só uma luminária aqui, ficava meio escuro, e aí agora sim ficou bem clarinho, ó. Nossa, ficou muito bom. Why don't we go back to, never wanted to end things like we did, I'm sorry.
platinum. Just take me back to you. Wanna go back to you. Baby, take me back to you. I just wanna go back to you. Baby, take me back to you. You're blind. I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. Will you put your hands in mine? I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. Will you put your hands in mine? I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Yeah, 'cause when we touch is when I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah. Yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. Will you put your hands in mine? And I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. Will you put your hands in mine? And I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Oh, when we touch is when I really come alive. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. Will you put your hands in... Olha, gente, aí o interruptor ficou aqui, só acender. Ai, gente, ficou bonito demais, né? Queria fazer desde o início, como se fosse um acabamento em cima da cortina e ao mesmo tempo vai clarear bastante aqui a pia, né, pra usar a pia. Aquela outra luminária que eu tinha aqui, ela clareava bem pouquinho, mais na janela do que aqui na pia. E assim não, gente, assim ficou muito legal. Ficou ótimo. É que agora tá bem claro, né? Tá de dia, então tá pegando sol aqui, tá batendo muita claridade. Então dá pra vocês terem uma noção do quanto ela vai clarear aqui essa parte da pia. Eu vou gravar um vídeo agora que é pra sexta-feira, que ainda vai ser aqui na cozinha, umas mudanças que eu vou fazer aqui, pra mostrar, né, no próximo vídeo como que fica à noite, como que clareia bem aqui. E eu sei que vocês vão me perguntar dessa cortina. Comprei ela há mais de um ano. Acho que foi no Mercado Livre. Se eu achar o link, eu deixo marcado aqui pra vocês, tá? Na descrição. É uma cortina que conhecida como cortina zebra. Ou cortina double, não sei, acho que é assim que se fala, gente, se pronuncia. Mas eu vou deixar marcadinho aqui embaixo na descrição o nome dela certinho, tá? Ela é muito boa, essa cortina, eu já tenho ela há mais de um ano. Ela é tipo uma telinha, tá vendo?
E ela é de rolo, né? Que aí eu abro ela por aqui, nessa cordinha, né? Ó, só puxar que ela abre. Essa daqui, ela abre até 1,60 m. É que aqui pra mim não tem como eu abrir toda, né? E quando eu fui comprar, eu só achei com essa medida, de 1,60 por 1,40, 1,60 aqui também. 1,60 por 1,60, que é 1,60 aqui de largura. E ela fica ótima, gente. É super simples de cuidar, pra lavar. Eu coloco ela no varal. Eu já fiz um vídeo aqui mostrando eu fazendo a manutenção nela, né? É só tirar dali, colocar no varal, lavar com detergente, uma esponjinha. Ela fica super limpinha. É fácil a manutenção dela no dia a dia, sem contar que ela é uma cortina que dá uma beleza, né? Aqui no ambiente, fica perfeita. Eu adoro ela. Ficou muito bom, gente. Aí aqui eu coloquei, tirei, né, a prateleira de cima, deixei só essa e pintei aqui o suporte com essa tinta spray na cor madeira. Achei que ficou melhor porque aí disfarçou, né, o suporte em preto, tava muito destacado. Eu quero fazer isso naquelas ali também, gente. Tirar esse escuro, né, do suporte. Ficar também o stain nessas daqui pra ficar na mesma cor, né? Pra ficar mais harmônico. Porque só essas prateleiras agora ficaram nesse tom claro. Porque aí a mesa aqui também tá no tom escuro, né? Aqui também as banquetas, né, que eu fiz nos outros vídeos, né? Eu fui escurecendo as madeiras e só ficou essas dessa cor. E eu quero gravar pro próximo vídeo. Vou gravar modificando, né, a cor e também vou tirar os suportes para pintar e umas outras coisinhas. Aí vocês não perdem o vídeo de sexta-feira, tá? Que vai estar bem legal, vai ser continuação das mudanças que eu tô fazendo aqui na cozinha. Hoje só deu para fazer a luminária, né, minha prateleira iluminada, que ficou muito linda. E já aproveitei e fiz essa modificação aqui. Tirei a prateleira de cima, deixei só essa embaixo. Ela tá meio tortinha, gente, porque essa madeira é um reaproveitamento. Essa é madeira pinos mesmo. Então, ó, vocês podem ver que lá no fundo ela tá dobrada assim pra baixo. Tá meio tortinha, mas aí futuramente sobrar uma verba, eu quero comprar dessa mesma aqui, que ela é mais grossa, tá vendo? Ela tem uma espessura de 3,5 cm. E aí eu quero colocar ali, né, pra ficar mais bonito, dar um acabamento melhor, a madeira mais grossa. E aí, consequentemente, eu vou trocar essa aqui também futuramente. Mas a gente vai fazendo aos poucos, né, gente? Conforme der, conforme sobe uma graninha. E aí a gente vai fazendo, porque eu gastei, né, pra comprar essa daqui agora. E aí, como é tudo do meu bolso, né, meu e do maridão, então a gente vai fazendo as coisas aos pouquinhos. O cantinho do café ficou assim. Já arrumei esse cantinho, né, pra já ficar pronto. E aí agora eu vou fazer outras coisas na cozinha, gravar pro vídeo de sexta-feira. Mas de hoje é isso, minha gente. Troquei a plantinha ali, ó, coloquei essa mais volumosa, acho que ficou melhor do que a outra que tava aí. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje, que tenham se inspirado por aí de alguma forma, né? Se você gostou, não esquece de curtir, tá, gente? Se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para os próximos vídeos, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!